Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e dessa vez estamos aqui com Naruto Ultimate Ninja e vamos dar continuidade em nossas missões, certo? Agora é missão Rank C e vamos lá, né, para a primeira missão. O nosso oponente vai ser Naruto e deixa eu ver aqui se eu consigo entender. Vencer a batalha, derrotar o inimigo em 20 segundos, acredito que seja isso, e preservar 50% da vida. Ok, vamos lá, né? Eu vou colocar Rock Lee. Essa Rank C com certeza é bem difícil mesmo, porque a Rank D já foi bem puxada, né? Imagina a Rank C. Certo, só temos 20 segundos para poder derrotar Naruto, né? Olha isso, tempo bem curtinho e a gente não pode perder muita vida, certo? Eu vou tentar usar logo o poder máximo nele. Opa, errei. Ah não, cara, que é isso? Eu não posso perder, viu? Ó, Naruto tá jogando bem, viu? O tempo tá acabando. Eu já perdi bastante vida, né? E olha só, ele não deixa a habilidade pegar. Aí, finalmente. Agora eu acho que a gente não vai conseguir não, viu? A gente não vai conseguir derrotar ele a tempo não. Acho que só temos 10 segundos. E ele tá jogando super bem. Ah, meu Deus. Oxi. Quase que eu errava. Nossa. Se eu errasse, meu poder ia ser interrompido. Aí, vamos lá. Beleza. Aí. Vamos ver se, pelo menos, ele perde bastante vida, né? Eita, cara. Olha isso. E quem vai perder vida sou eu, ó. Quem vai perder vida sou eu. Porque... Lee ativou o quinto portão, né? Acho que é o quinto portão, não sei. E parece que eu perdi mais de 50% da minha vida. Ah, nossa, cara. Foi muita sorte, viu? Eu acho que eu fiquei com 51% da vida. Porque a vida já tava ali no meio, né? Aí. Tranquilo. E deixa eu ver. Agora é Gaara. Certo, temos que derrotar ele em 30 segundos. Preserve a level 3 chakra. E essa condição 3 aí, eu não sei se a gente tem que... Cara, é melhor eu traduzir isso aqui, viu? Porque eu tô na dúvida. Beleza, tô de volta. E a gente tem que preservar o chakra do nível 3. Eu acho que a gente não pode perder chakra, né? A gente não pode perder nenhum tiquinho de chakra. Eu acredito que seja isso, né? Vamos lá. Nossa, esse jogo demora muito pra carregar. Nossa, que tédio. Tá. Vamos lá. Agora, assim, eu não sei se a gente tem que usar habilidade level 3 em Gaara. Ou a gente tem que preservar, no caso... É isso mesmo, preservar o chakra. Eu vou preservar o chakra pra ver se é assim. Ó, já perdi meu chakra. Se não for, eu vou usar o chakra level 3 em Gaara. Talvez seja assim, né? Não sei, não sei. Tô meio perdido. Tá, tô com o chakra cheio. E deixa eu... Ah, pior que eu não posso nem usar nenhum jutsu, porque senão vai consumir meu chakra. A gente tá jogando até bem, viu?
Olha. Beleza. Gara nem luta, Gara só fica parado. Ó, eu vou cair, quer ver? Ó. Aí ele também caiu, né? Só que o negócio é que eu não posso perder chakra e eu esqueci do tempo. Eu esqueci que a gente só tem 30 segundos para derrotar ele. Ah, meu Deus. Olha isso. 10 segundos, cara. E agora? E agora? Nossa. Ah, não. A gente vai perder. Levanta, cara. Rápido. Levanta para apanhar. Vai, vai, vai. Levanta, cara. Aí. Olha isso. 6 segundos. Esqueci do tempo. Tá. Será que conseguimos? Aí. Belezinha. Missão concluída. Agora é Sakura. Olha, essa terceira condição eu não sei o que quer dizer. Eu vou traduzir, daqui a pouco eu volto. Certo, derrotar o inimigo usando uma técnica secreta level 3. Bem tranquilo. Mais fácil do que a missão anterior, né? Eu vou colocar... Ah, sei lá. Não sei. Acho que eu vou colocar Neji. Certo. E a gente tá muito rico, né? Com essas missões aí. Porque cada missão que é completada, a gente ganha dinheiro, né? Eu já passei de não sei quantas missões. Então a gente tá muito rico. Ó, eu vou usar habilidade level 3. E depois eu carrego o chakra e uso de novo. Melhor usar logo porque a gente só tem 30 segundos para derrotar ela. Então a gente tira aí a metade da vida dela. E depois a gente carrega e usa essa habilidade de novo. E aí ela já era, né? Olha isso, nossa, tirou muita vida. Ó, consegui chakra. Agora a gente precisa carregar, né? Nossa, cara. Ela não vai deixar, né? Aí, ela não vai deixar. Meu Deus do céu. Vai, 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 vai. Rápido, rápido, rápido. Nossa, ela aumentou muito a vida dela. Oxe, eu nem vi. Aí. Espero que agora a gente consiga finalizar ela. Se a gente não conseguir derrotar ela, vai ser um grande problema, viu? Porque aí vamos ter que carregar o chakra tudo de novo. E além disso, o tempo tá quase acabando. Mas eu acho que ela morre, né? Ela errou tudo. Oh, não morreu não. Meu Deus. Aí agora o negócio ficou feio. Ela não vai deixar eu carregar o chakra. Ai, meu Deus. Ó, minha parceira ali. Rápido, rápido. Nossa, 15 segundos. Vai, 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 vai. Ela tá aumentando a vida, ó. Aê, cara. Nossa, 3 vezes a gente usou essa habilidade. Ó, ela acertou agora, hein. Já reduziu o dano. Eu espero que ela morra, viu? Mas sei não, viu? Ai, meu Deus, eu errei. E ela acertou. Nossa. Ah, mas pelo menos ela morreu, né? Se não morresse, vixe. Ok. Aê, missão concluída. Vamos para mais uma.
Agora o nosso oponente é energia. Ah não, olha, temos que usar 6 golpes adicionais. Meu Deus. E pelo que eu tô vendo aqui, olha, eu não tenho certeza, é até melhor eu traduzir. Beleza, é isso mesmo que eu tava pensando, né? Essa condição 2 aí. A gente tem que ficar com 90% da vida, né? Então a gente não pode perder muita vida nessa luta. Olha que missão difícil. E além disso, a gente tem que usar 6 golpes adicionais. Acho que eu vou ficar atolado nessa fase, viu? Nessa missão, melhor dizendo. Com certeza eu vou ficar atolado. Na rank D eu fiquei. Tentei várias vezes e não consegui. Ó. Pelo menos. O tempo aqui não é só 30 segundos, né? O tempo é maior. E olha isso, não consegui usar nenhum golpe adicional ainda. Nenhum sequer. Nossa, não sei porque eu não tô conseguindo. Aí. Beleza. Conseguimos usar um. Ah, eu também esqueci da vida. Olha só, então aí a gente praticamente já perdemos, né? Porque eu não podia perder. Não podia perder muita vida. Cara. Nossa. Olha isso. Que fase, viu? Que missão. Olha. Eu não tô conseguindo usar o golpe adicional. Aí, pelo menos recuperei a vida, né? Agora ele também tá quase morrendo. Ó. Eu acho que é porque... Acho que é por conta do mapa também. Vê se o mapa não ajuda, não. Vai, vai, vai. Não funcionou. Não funcionou. Nossa. E eu perdi bastante vida. Então aí... Já falhamos, né? Aí, ó. 3 golpes adicionais. E ele quase desviava ainda. É brincadeira? Aí, 4. Ainda falta 2, né? Só que ele já tá quase morrendo. 5. E ele vai morrer. Ele vai morrer. E o pior... O pior de tudo é que eu perdi muita vida. Ele já tá quase... Ele já tá morto, né? Eu vou ver se eu deixo ele pegar uma vidinha. Agora o pior é que eu também preciso de vida, né? Porque eu tenho que preservar 90% da minha vida. Só posso perder no máximo 10%. Minha vida já tá praticamente no meio. Ah, meu Deus. Cara, eu vou pra cima. Aí. Eu consegui uma vidinha, né? Ó. Nossa. Beleza. Agora a gente precisa recuperar essa vida, viu? Se eu conseguir pegar essa vida... Ah, não, cara, ele pegou, ó. Nossa. Olha isso, minha vida já tá no meio. Deu ruim. Kakashi também não dá nada que preste. Só dá porcaria. Olha isso, velho. Tentei toda hora trazer vida pra Neji. Isso aqui é vida, Kakashi? Parece que nem vida era esse aí.
Olha isso. Toda hora uma vidinha. Ah, cara. Olha. Ah, não. É brincadeira isso aí, viu? É brincadeira. Eita. Ai. Pior que fica meio difícil, né? Porque eu tento juntar a vida, só que... Ele tira a minha vida, né? Ele me bate, eu acabo perdendo vida. Aí, ó. Agora eu tô precisando de vida e que a caixa não me dá nenhuma vida. Fica me dando... esses itens chato aí. Ó, eu peguei um pergaminho, ó. Nem sei pra que serve esse pergaminho. Ó, vida de novo. Ah, não é possível. Oxe, o tempo vai acabar. Eu vou pra cima. A gente vai falhar na missão, mas... infelizmente, né? Infelizmente. Ah, mas a gente chegou perto, viu? Chegamos muito perto. Será que a gente passa? Mas não passa não. Aí, ó. Ai, meu Deus. Bom, pessoal, tô de volta. Cara, eu não consegui passar. Já tentei umas 4 vezes, 4 para 5 vezes e sem sucesso. Até que, como vocês podem ver aí, né, eu consegui usar os 6 golpes adicionais. Só que esse negócio de preservar 90% da vida, né, então, quer dizer, a gente só pode perder 10%. É muito pouco. Muito pouco mesmo. Qualquer porradinha ultrapassa os 10%. Então, a gente tem que usar os 6 golpes adicionais e sem perder nenhuma vida. Praticamente. Entendeu? Então, energia é muito forte, cara. Energia é muito forte. Aí tá bem puxado. Mas, bom, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E até mais. Fui.